Gonçalves Dias, mais um acidente acaba de ser registrado aqui pela Polícia Militar. Como você pode ver aqui no local, nós estamos justamente aqui onde está acontecendo o acidente. Essa é a moto envolvida no acidente. Olha, pessoal, a situação que ficou esta moto. Ela colidiu de frente com o Fiesta. Vamos mostrar também o veículo, está aqui. A moto praticamente ficou totalmente destruída aqui, a parte dianteira da moto, totalmente a calha, né, aqui totalmente quebrada. O homem que estava guiando esta moto acabou vindo a óbito. O Wellington, ele foi identificado aqui por populares. Ele ainda foi socorrido aqui pelas equipes do SAMU, mas já chegou sem vida no hospital. As informações que ele estava trafegando aqui nesse ponto aqui onde nós estamos, você vai vendo as imagens também do ocorrido, o momento que ele ainda é socorrido aqui por alguns populares. E aqui eu vou mostrar, vou mandar um pouquinho aqui, sair aqui do acidente, só para mostrar para você o carro Palio que acabou se envolvendo aqui nesse acidente. O motorista está aqui próximo também, não quer dizer nada, não quer falar. A única coisa que ele chegou a relatar para a gente é que a moto acabou colidindo de frente aí com o seu veículo e ele acabou vindo a óbito. Tá aqui, ó, o Fiesta, esse é o carro que estava sendo guiado pelo motorista, que nós mostramos ali atrás. E olha a situação, pessoal, também que ficou a frente do veículo completamente danificada. O que dá para entender aqui, Eric, mostra aqui embaixo para o nosso telespectador que está acompanhando a gente. Ele bateu a moto aqui, no que ele bateu, o impacto foi tão forte que, olha, olha lá, pessoal, possivelmente ele bateu aí a cabeça, o vidro ficou completamente destruído, a frente do carro também completamente danificada, um impacto realmente muito grande e o motorista acabou aí, na verdade, o piloto da moto, né, acabou aí perdendo a vida por conta do impacto, por conta desse acidente violento que aconteceu aqui na rua Gonçalves Dias nessa noite de domingo. Como você vai vendo aí nas imagens, os detalhes deste acidente grave que mais uma pessoa acabou perdendo a vida aqui no trânsito de Bacabal. Não temos informações até o exato momento se o motorista ou a pessoa que estava guiando a moto se estava embriagado. Não dá para saber, nós não temos essa informação. O certo é que pelo impacto tanto da moto, a situação que ficou a moto, como também o veículo, foi um impacto realmente muito grande e ele acabou perdendo a vida. Lamentável, mas é a dura realidade do trânsito em Bacabal.